Ai, ali fora tem um crocodilo sofrendo de bronquite. O pintão arrependido. Ah! Volta pro seu lugar. Porcas, guaranás e pomba depois. Pomba depois. Porcas, guaranás e pomba depois. Pomba depois. Foi, foi. Bravo, bravo. Muito bem, Charles. Muito bem, muito bem. O verso é repetido 44 vezes. Au, au, au!